Oi, meus amores, hoje eu tô aqui com o papai. Oi, pessoal. Então a gente vai fazer o vídeo do balão gigante. E o papai vai entrar dentro do balão, que é esse daqui, ó. Mas ele fica enorme. Gente, fica enorme. Papai agora vai mexer. Pai, vai lá na cozinha, tá? Tá, coloca a mangueira aqui dentro. Segura assim. Tá saindo água, Lu. Tá enchendo. Tá pesado. Eita, Lu, você é tão forte. Eu vou esperar encher um pouco. Quando tiver encher assim, eu vou colocar os meus pés. Aí depois eu vou entrando e ver até onde que vai. Luísa, você sabe de quantos litros é esse balão? Você tem ideia? Não. Quem sabe quantos litros tem esse balão? Escreve aí nos comentários. Quem sabe como se calcula o volume de uma esfera? Escreve nos comentários a forma. Já tá ficando grande. Eu acho que eu já posso colocar meu pé aqui dentro. Já que está cheio, meu pai vai colocar o pé no balão, né? É. Mãe, parece uma meia de gigante. Vamos lá. Já desligou, mamãe? Já, desliguei a água. Tá gelado? Tá. Eita, eu devia ter botado um óleo na minha perna. Então, pessoal, a primeira perna já entrou. Mas como a minha pele tava seca, ela saiu rasgando meu couro. Aí eu vou botar um creme aqui, ó. Mas põe na outra perna também. Pra ver se ajuda. Ah, agora sim. Luísa cheirou. Tá cheirando, papai. É? Ele tava bravo. Agora... Ai, meu Deus! Eita! Entrei! Agora já encheu mais um pouco. Eu vou tentar passar do meu joelho. Deixa eu colocar água que fica mais legal. Não tem problema. Eita. Ai. Ai. Tá doendo? Não. Ainda tá gelado, Lu. Ei. Eita. Eu te ajudo. Pronto, Lu, tá bom. Agora a gente vai sentar pra história. Não. Ainda não.
aqui. Eita! Senta aqui. Eita! Ele tava mais esticado pra trás. Mamãe! Esse não deu muito certo. Ele foi só até a minha cintura e já estourou. A gente vai ver o que aconteceu. E na próxima vez a gente vai tentar até o meu pescoço. Parece uma faca. É, né? É duro? Mãe, coloca. Pega a peixe, deixa eu te colocar aqui. Pronto. Uma piscina no meio da sala da tua casa. É. E essa bexiga? É, pra você entrar. Como que eu vou entrar aqui? Tem que colocar esse aqui. Primeiro, por enquanto, esse pé aqui. Tá. Aí depois vai entrar o outro. Aí depois aqui. Aí depois aqui. Aí depois aqui. Depois aqui. Depois aqui. Mas eu acho que eu comi muito chocolate hoje. Eu não vou conseguir entrar aqui. Não vai caber. Será que vai me caber aqui? Vai. Vai? Eu vou ver. Lu, não podia ser água do chuveiro quentinho. Porque a mangueira não chega até lá, não é, pai? Chega, né, Lu? A mangueira não tem saída é de água quente. Primeiro pé. Tá, primeiro pé. É. Mas o desafio é qual, afinal, Lu? É do balão. Do balão, é, mas é entrar com o corpo inteiro. Papai, né? Cuidado, sai! Ah! Que água gelada! E agora vai o outro? Tá, dá pra gente abrir aqui? Ai, colocar o gelo nessa água. Que frio. Segura! Calma aí, vai! Aí ele vai! Mamãe! De quem foi essa ideia, pelo amor de Deus? Ai, que frio! Ui, que frio! Meu Deus! Senhor! Ai, que frio! Thank you.
Gente, volta, Lulu. Volta, Lulu. Esse negócio vai estourar, gente. E eu vou ficar aqui até quando? Eu vou ficar aqui até quando, Lulu? Socorro! Alguém me ajuda. Aí suco como bicho, se eu fico aqui dentro. Gente, esse programa precisa acabar. Cadê todo mundo? Atriz, Ivan, Lulu. Alguém me ajuda, tá muito frio. Oi pessoal, tudo bem? Hoje a gente está aqui no canal da Lulu para fazer mais um desafio do balão. Do balão. Nós estamos em João Pessoa e vamos tentar encher esse balão com água bem fria e entrar dentro dele. Não é, Lu? Lu, vai lá pegar a mangueira de água. Pega a mangueira, pega a mangueira. Deixa eu ajudar. Eita. Vamos fazer aqui no meio, porque aí quando o balão encher não dá mais pra sair. Olha lá, Zé, dá um abraço lá, olha pra aquela câmera ali, fala com o pessoal lá. E agora? Eu vou ficar aqui, eu quero entrar. Agora eu vou tentar entrar aqui dentro, vamos lá, primeiro tu quer, passo. Tu quer ajuda, Ivan? Como é? Primeiro ajudar. Eita. Eita, pau, ó. Peraí, é rapidinho, peraí. Ó, Lu, primeiro entrou, hein? Bora, Frank. Bora, bora. Bora ajudar aqui. Peraí. Opa. Opa. Meu pai tá dentro do balão. Entrei. Esse é o primeiro passo. Como é que é aqui? Pode botar aí, pronto. Só assim, né? Eu tô com medo da ponta pegar nele aí, peraí. Deixa eu ver se eu vou segurando. Dá os cabelos aqui. Não, mas é assim mesmo. Zé, sai daí, gente. É muita água. Rapaz, tu corre mais que Cecília. É, manda. Aí chega. Parou agora. Vai, vem pra cá, fica aqui. Agora fica aqui. Frank, tirou as fotos, você tá garantindo. Conseguiu metade do desafio, a gente cumpriu, que foi passar da cintura aqui o balão, ó. Aí. Agora, peraí. Acho que minha roupa tá pra cima ou não? Calma. Tá pra dentro. Devagarzinho. Aqui não, tá perdendo o balão. Já aqui a cirurgia plástica, já tá. Vai, bagaceiro, tu vai morrer, irmão. Para, minha nossa senhora. Só um pouquinho aqui. Vou botar mais água agora. Calma. Aí. Agora tá aí, agora o balão vai explodir. Agora o balão vai explodir. Agora, pessoal, já deu certo. Nosso desafio foi com sucesso, não foi, Lu? O desafio deu certo, a gente conseguiu entrar com a ajuda dos tio Franklin, tio Roberto, tio Jordano, todo mundo aqui ajudando. E agora tome água. E a gente entrou. Agora a gente vai encher até ver onde que vai parar isso daqui. Vamos lá, pode ir. Ai, peraí agora. Eu vou sair de perto. Sai daí. Vai explodir. Sai de perto. Opa!
Pessoal, o desafio deu certo. Foi a maior explosão que a gente fez até hoje. Oi, meus amores! Oi! Oi, meus amores! Lu, quem vai entrar no balão? Vovó! Como é que vai ser isso? Divertido. Vai. E aí, vovó, tá com coragem? Ah, estou sim. Tô morrendo de ansiedade pra entrar nesse balão. Então vamos começar. Vovó faz ginástica. Vovó faz ginástica. A gente vai colocar aqui o balão no centro da piscina e a mangueira com água. Tá enchendo. Dois banhos hoje, tomei já um em casa, uma outra agora, né? De pia. De pia. Agora, meus amores. Esse meu pé? Vai esse primeiro. Aí, ó. Segura. Vamos botar um. Tá? Entrou um. O primeiro pé da vovó entrou. Oi, pessoal. A gente vai abrir aqui. Agora entrou. A senhora põe o joelho pra frente. Isso. Acabou. Eu também quero ajudar. Agora vai descendo. Vai sentando. Aí, sentando? É, a Juliana. Vai, Juliana. A Juliana. Ai, vovó. Isso. Aí, vai ficar. Tô. Muito bom! Ainda metade, mas entrou. Entrei. Meus amores, momento tensão. Agora vamos continuar a encher o balão da vovó Cecília. Agora põe o outro. Já pôs? Já. Um já. Outro. Eita, que gostoso! Eita! Entrou no balão, olha aqui, olha, vovó! Falei que entrar no balão, entrei, tô aqui, olha. Agora eu vou encher mais ainda, até estourar o balão. Eu vou sair pra não estourar em cima de mim. Tchau, vovó. Oi, tchau. Ficou sozinha aqui nessa água, esse balão. Será que esse balão vai se focar agora? Mas é gostoso, filho. E aí, quando ele vai se focar, meus amores? Pessoal, eu não tô acreditando. Ali é a vovó Cecília dentro de um balão. Vovó, você tá aí? Tá bom aí dentro? Tá ótimo. Ih, minha mãe me pegou. O que foi, mãe? Eu quero ficar aqui. Estourou por ele mesmo, juro como foi. O balão estourou quando a gente tava arrumando a câmera pra fazer
uma tomada de câmera lenta, né, vovó? Uhum. Mas valeu, foi divertido. Oi, pessoal, tudo bom? O que vai acontecer, Lu? Hoje o papai vai entrar dentro do Big Bolhão. É, então a gente decidiu pegar esse Big Bolhão, que já tá furado, e a gente vai ver se eu consigo entrar dele. Até o pescoço, né, Lu? A gente vai cortar aqui e eu vou entrar por aqui. Como ele estica muito, eu acho que dá. Meus amores, vocês acham que agora vai dar certo? Escrevam aqui nos comentários se você acha se vai dar certo ou não. Vamos lá! Com a ajuda da mamãe, vamos tentar furar ele aqui. Opa, deu certo. Lembrando que vocês não podem fazer isso. A gente faz porque a gente é adulto. Tá dando certo. Você quer que fale? Quê? Olha! Aqui tá a válvula que tava estragada, ó. Tava furada aqui, ó. Não tava mais enchendo. Agora a gente já furou o nosso Big Bolhão. Cadê? Aqui, é uma boca. É uma boca. Produção, manda água. Big Bolhão, Big Bolhão. Tá tremendo, ó. Põe minha mão aqui. Tá tremendo, porque a pressão da água é muito forte. Meu Deus. Meu Deus. Oh. Meu Deus! Solta, Lu! Pessoal, o que aconteceu? Pessoal, agora já encheu um pouco, eu vou colocar o pé. Foi muito mais fácil. Olha, Lu! E dá pra ver... Pessoal, liga de novo. Dá pra ver a água, né, Lu? Transparente. Olha meu pé. Ajuda, Lu. Segura a mangueira. Ai. Segura, Lu. Mãe, que burra. Eu tô segurando. Ai. A dificuldade desse aqui é que a boca dele é muito grande. Tem que ficar segurando. Esse Big Bolhão, quando ele enche de ar, ele fica com 1 metro. Tá sentindo a minha mão, papai? Tá. Pessoal, vou tentar ajoelhar aqui. Eu acho que já tá. Será que dá pra entrar? Recolhe o pé. Eu tô entrando. Olha só, parece até que eu tô do lado de fora. Pega até a fita pra mamãe. Fita do Alex lá do lado de fora. Cuidado. Vamos tentar de novo. Que legal. Pessoal, abriu. Eu acho que o papai é muito grande, né, Lu? Ó. Eita, tá saindo pela bunda. É. Ahá. Oi. Oi. Que bolhão. Dá pra eu... É, Lu, é água viva. Ele não arrebentou de uma vez, ele arrebentou devagar, né, Lu? Olha como ficou. Ele rasgou aqui. Rasgou aqui. Aqui atrás ele não rasgou. Cadê? Entra aqui comigo. Entra. Entra. Entra.
Agora eu já vou sair desse que não funcionou. A gente vai tentar outro depois. Até onde que eu consigo ir? Eita! Eita! A sereia, papai. Olha o pé dele. Vamos filmar o pé dele de perto? O pé do papai cresceu. Vamos encher mais. Já sei. Pessoal, quando eu fui sair, a gente viu que ficou um negócio engraçado. A gente vai tentar de novo. Tá mais pra água viva. Um homem, água viva! Ai, eu já tenho um pedaço de goiaba aí. Aqui dentro? É. Eu vou procurar. O papai entrou no Big Bolhão! Pessoal, eu tô sentindo que eu nasci de novo. Tô dentro do útero. A mangueira pra não sair. Luiz, ajuda o papai. Põe pra dentro da mangueira. Põe pra dentro. Aí. Mais um pouquinho, Luiz. Empurra a cordinha mais pra dentro. Isso. Obrigada. Ai, ai. Dá as forças da mão. Vou entrar de novo. Entrou água no meu ouvido. Dessa vez deu certo, a gente conseguiu entrar no Big Bolhão. Ele estourou. Não façam isso em casa sem a ajuda do papai ou da mamãe. Principalmente quando você entra inteiro dentro do balão, porque você pode sufocar e é muito perigoso. Inscreva no canal da Lulu, deixe o seu like aqui embaixo. Uou! E coloque seu comentário. Você gostou desse vídeo? O que você achou? Um, dois, três e... Tchau, meus amores! Ai, então, pessoal, foi isso. A gente vai continuar a brincadeira! A gente vai continuar a brincadeira, mas eu acho que ele não aguenta, que ele estoura.
toda vez que a água enche demais. Mas foi divertido. A gente vai tentar mais um balão, que o papai vai entrar dentro do balão. É, porque é o amarelo. E se inscrevam no canal. Tchau. Tchau. Oi, meus amores. Hoje eu tô aqui pra finalizar o vídeo. Mamãe. É.